Cristina, começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Mais que gêmeas twins. E hoje a gente vai mostrar pra vocês uma série pra fazer em dupla nessa quarentena. É, aproveitando agora que eu e minha irmã estamos juntas, nós vamos fazer uma série bem legal que foi criada pelo nosso personal que a gente ama de paixão, o André Macedo. Ex-atletas estavam acostumados diariamente a seguir uma rotina muito pesada. Isso aqui tem que ser lúdico, mas tem que ser um lúdico coerente. Elas têm que dar risada. Mas não, e tem que dar o resultado também. Senão, não, pra elas não. Exatamente. Um, desce mais. Dois. E você deve estar em casa com a sua mãe, com a sua avó, com o cachorro, com quem for. Você pode fazer também essa série. É muito fácil e é muito divertido de fazer. Bora? Fala galera, sou o professor André Macedo, personal da M5 Coach, e nós elaboramos uma sessão de treino para vocês aí nessa sessão de quarentena para fazer em dupla. Pega o pai, pega a mãe, pega a irmã, pega o marido dentro de casa. Bora treinar os dois juntos que dá certo. O exercício 1, galera, é o skip sincronizado. Não podia ser diferente com as gêmeas, né? Próximo exercício, muito fácil de fazer também, é o skipping com um agachamento isométrico. Vai. Um de frente pro outro. Pode ser cruzado ou pode ser normal mesmo. Na seleção a gente não malhava muito a perna porque a gente não podia aumentar a perna. Porque a perna dentro d'água, ela fica muito pesada, uma perna musculosa. A perna tinha que ser potente. Então a gente fazia exercício pra ganhar velocidade e força, né? Que é, no caso, a potência. Agora a gente pode aumentar o bumbum. Então agora a gente tá no projeto Miss Bumbum, né? Não, a gente tá precisando malhar a bunda, porque a nossa bunda tá caída. Tá muito, tá muito. Como é que a gente vai ver esse bumbum, mulher? O leg press humano. Ah, eu gostei disso aqui. É muito legal esse exercício. Prancha abdominal tocando as mãos. Abdominal em dupla, mais um exercício de desafio, hein? Vai.
Bom, gente, a gente espera que vocês tenham gostado do nosso treino. Isso, e a gente quer saber se vocês querem ver mais treino aqui no nosso canal de YouTube. E que tipo de treino também vocês gostariam de ver. Então, gente, não deixe de tocar o sininho, deixar o seu joinha e se inscrever no nosso canal Mais Que Gêmeas do Insta. Um beijo pra vocês!